Bom, amigos, eu vou atualizar aqui então com mais um vídeo no dia de hoje sobre o que está acontecendo na região da Europa, essas ameaças, Rússia, Ucrânia, OTAN, tudo que está envolvendo. E hoje eu quero mostrar aqui para vocês duas matérias que saíram lá no Daily Mail que corroboram bem com aquele alerta que foi dado hoje né, nos Estados, né, dos Estados Unidos para sua embaixada né, lá em Kiev e toda essa preparação né, da Europa em si para uma grande batalha, ou seja, o terceiro conflito mundial. Então, não sou eu que estou afirmando isso, é a própria, os próprios sites de, de notícias, políticos e que estão recebendo muitas informações. Então, quando você vai ligando os pontos, realmente a coisa está ficando muito feia. Dê um like, se inscreve no canal se você não é inscrito e ative as notificações. É importante que você que está vendo que ative a notificação para receber todas aqui. Porque, quando eu postar uma atualização, um vídeo aqui, você já recebe, tá bom? Vamos lá? Sem muitas delongas. Europa se prepara para a Terceira Guerra Mundial. Agora, a Alemanha revela planos olha isso para mobilizar a defesa nacional e 800 mil tropas da OTAN após a ameaça nuclear do Kremlin. Enquanto os Estados Unidos anunciam uma nova arma que Kiev pode usar para deter a Rússia após permitir ataques com mísseis de longo alcance. Então, veja: cada lado vai escalando. Um pouco, né? De cada vez. Então, foi dada essa permissão para a Ucrânia utilizar as armas da, dos Estados Unidos e dos outros países também, né? De longo alcance para atingir o território russo. A Rússia respondeu, mudou sua doutrina, já disse que vai é, que pode utilizar armas nucleares. Aí os Estados Unidos já. Né? fechou a, emba a embaixada deles lá em Kiev já alertou o povo americano que está na Ucrânia para que olha, se tocar o alarme corram né? vá para os abrigos e também os funcionários estão em abrigos lá na os funcionários da embaixada americana porque eles estão esperando um grande ataque para hoje pode ser que no momento que esse vídeo vai sair que é o segundo no dia tenha acontecido já né? então pode ser que fique até um, um pouco aí é, é, atrasado né? aqui mas já pode ter ocorrido mas agora os Estados Unidos respondem de que forma? Bom, já que eles fizeram isso, então outras armas aqui novas também vocês vão poder usar para poder fazer esses ataques lá. Então vai escalando. Ó. Preste atenção aqui. Ó. As nações europeias estão se preparando para uma guerra total no continente. Já que a Ucrânia lançou mísseis fabricados nos Estados Unidos contra a Rússia pela primeira vez. E Vladimir Putin oficialmente reduziu o limite para Moscou considerar um ataque nuclear. A ministra das Relações Exteriores da Alemanha. Prometeu ontem que seu país não será intimidado por Putin, apenas um dia após a mídia alemã revelar que o país se transformará em um campo de concentração da OTAN se o conflito no leste aumentar. Olha isso. De acordo com um documento de mil páginas intitulado Operation Plans Deutschland, a Alemanha supostamente hospedaria centenas de milhares de tropas de países da OTAN. E serviria como um centro logístico para enviar grandes quantidades de equipamento militar, alimentos e medicamentos para o fronte. Gente, vocês estão entendendo? Ou seja, tudo está se desenhando, né, conforme uma Guerra mundial acontece, né? Não é de uma hora para outra, tem todo um processo. Se você olhar para a segunda que aconteceu, teve todo um processo até chegar ali ao ápice dela. Hoje eu acredito que não né, que nós já estamos vivendo ela. O que falta, né? Que a gente que ninguém quer é que realmente de forma direta as nações aí que estão né, se ofendendo, trocando ameaças, elas se enfrentem no campo de batalha. É isso que está faltando praticamente, né? Então já tem sabotagem de tudo quanto é lado. Estão cortando a, a, os cabos de internet, né? Subaquáticos que ligam aí os continentes, os países. Então a coisa está feia. E acelerando demais. O exército alemão também está instruindo empresas e civis sobre como proteger infraestruturas importantes e se mobilizar para a defesa nacional, prevendo uma situação na qual a Rússia expanda voos de drones, operações de espionagem e ataques e sabotagens por toda a Europa. Olha aí, tá vendo? Então são passos. Os ataques de sabotagem já começaram, então, ou seja, é uma guerra aí que está fragmentada, mas já está em curso. As empresas foram orientadas a criar planos de crise detalhando as responsabilidades dos funcionários durante as emergências e serão instruídas a, a estocar geradores a diesel ou instalar turbinas eólicas para garantir a independência energética. A preparação da Alemanha segue os exemplos dos países nórdicos, onde panfletos e e-mails foram enviados. Há milhões de lares com conselhos sobre como procurar abrigo, estocar suprimentos e treinamento militar rudimentar. Meus amigos, em um conflito desse, se for declarado, é por isso que eu falo para vocês: assim, a gente tem que estar tá ciente de tudo, preparado né, mentalmente, saber o, o momento que vivemos no mundo. né? É... Porque, assim, em um conflito global sendo declarado, como eu disse agora, as liberdades individuais vão para o espaço. Acabou. É um momento de crise. Então, por exemplo, se vamos supor que você viva na Alemanha e aí você faça comentários que desagradem né, aqueles que estão na guerra, o governo e tal, é, você se posicione de uma forma contrária à guerra e você não precisa nem necessariamente apoiar o Putin. Mas se eles entenderem que ou não, você está atrapalhando, você está apoiando os caras lá, vai ser cadeia, né? A alimentação é reduzida, né? É, aquela a, a, que eu disse para vocês a liberdade individual acabou, né? A Constituição, nela né, fica meio que quase que anulada, vamos dizer assim, porque é um caso de emergência, né? Lei marcial pode ser colocada. Aí, meu amigo, é, acabou. Se você nunca deu uma, teve essa curiosidade de saber, por exemplo, durante a Segunda Guerra Mundial o que aconteceu nos Estados Unidos, dá uma pesquisada para você ver o, o, como que foi para o povo, né? O povo americano, isso eu tô falando dos americanos, estavam lá longe, né? O europeu a gente sempre fica estudando, sabendo, né? O que acontecia, o que não acontecia. Agora os americanos, né? Teve um monte de restrições, gente. Então é é um momento aonde o mundo passou por uma grande transformação e entrou, entrou o que? Uma nova ordem para o mundo depois da Segunda Guerra. Se acontecer a terceira, vai acontecer essa grande transformação na sociedade, novas leis, tudo, né? E um recomeço. E uma outra ordem é instalada. Essa é a realidade. A Finlândia lembrou os seus cidadãos de sua obrigação de defesa nacional e lançou recentemente um novo site de informações. Enquanto a Suécia criou um guia detalhado. Sobre como procurar abrigo e o que fazer em caso de um ataque nuclear. Seus manuais de instruções seguem orientações semelhantes emitidas por seus vizinhos bálticos, Noruega e Dinamarca, que publicaram listas de verificação de suprimentos de alimentos e medicamentos que os cidadãos devem ter prontos. Ou seja, ó, isso aqui é a lista que vocês devem ter. Tá? Isso aqui são os suprimentos básicos. Enquanto isso, os Estados Unidos devem fornecer ao exército ucraniano. Carregamentos de minas terrestres para retardar o avanço das tropas terrestres russas, enquanto as forças de Putin desgastam as linhas defensivas ucranianas em Donetsk. Autoridades em Washington confirmaram ontem à ont noite, né, que as minas americanas seriam enviadas à Ucrânia, desde que as armas punitivas fossem usadas apenas para repelir os ataques em territórios ucranianos. Né? Então, as minas já estão sendo enviadas, né? E para a gente finalizar aqui, né? Só lembrando, olha lá, ó. como as nações nórdicas estão se preparando para o Armagedon Nuclear. Foram eles próprios que usaram esse termo, né? o Armagedon Nuclear. Então, é assim que eles estão chamando. Né? Então, meus amigos, nós veremos é, nos próximos dias, talvez hoje, é o que eu disse, talvez no horário que sair esse vídeo, já tenha acontecido algum tipo de resposta da Rússia. O que é esperado pelos americanos e pelos próprios ucranianos, né? E aí nós vamos ver para que nível vai ser elevado esse conflito que está em curso e o que pode ocorrer das nações da OTAN contra a própria Rússia. Então eu pergunto a vocês, né? Será que vai sobrar alguma coisa? Eu vou concentrar ali na Europa, por exemplo, né? Será que vai sobrar algo, gente? Talvez não, né? Será que as pessoas que não estão buscando a paz estão cientes disso? São muitas perguntas que a gente deve fazer. Eu acredito que muitas delas vocês devem saber a resposta. Mas eu quero saber aí a sua opinião. Né? Dê um like também. Se inscreve no canal. Ative as notificações para você não perder os próximos vídeos que eu venho postando e atualizando essa questão aqui dia após dia tá bom em acontecendo algo extraordinário alguma coisa aí né? eu puder eu vou trazer aqui para vocês também de forma extraordinária aí né mais vídeo Live alguma coisa aí tá bom então fica atento ao canal Tá certo bom no primeiro link aqui na descrição se você clicar você vai ser direcionado para o meu WhatsApp onde eu vou começar a te ensinar o meu método o que que eu fiz para poder por exemplo se livrar do CLT era funcionário público né eu falei para vocês e não sou mais hoje estamos viajando Vários países viajando o mundo e continuo trabalhando usando apenas o celular ou meu computador, né? ligado à internet. E eu quero te ensinar para você ganhar em dólar e em real também. Então, clica no primeiro link, me chama lá para a gente começar a conversar, tá bom? Grande abraço, que Deus abençoe e até o próximo vídeo.